E a partir de hoje, o aluno que sair da escola durante as aulas e for flagrado pela polícia na rua, será punido. É o toque escolar. Esta medida foi anunciada em primeira mão aqui no Balanço Geral pelo juiz da Vara da Infância e Juventude, Evandro Pelarin. E vai abranger escolas de 4 cidades da região: Fernandópolis, Meridiano, Macedônia e Pedranópolis. A gente vai discutir esse assunto, né? A abrangência desse assunto, por quê? É um assunto polêmico, eu não sei qual é a sua opinião, você de casa que tem um filho, um sobrinho na escola. A medida foi criada para garantir a frequência do aluno na sala de aula. Durante um ano, a Vara da Infância e da Juventude investigou a frequência e o comportamento dos alunos em 12 escolas de Fernandópolis. Para se ter uma ideia, numa única escola, a ausência de estudantes das aulas chegava a 80%, quase ninguém frequentava aula lá. Só que agora o estudante que sair da sala de aula e for flagrado na rua será punido. Serão expedidos mandados de apreensão para que o estudante seja levado novamente à escola. Tá na rua por quê? Ah, não tem explicação, não tá com o pai, não tá com a mãe? Volta para a escola, é o seu lugar, tem que estudar. Os pais também serão responsabilizados e poderão pagar multa que pode chegar a R$ 1.200. Vai pesar no bolso, hein? R$ 1.200. Eu vou conversar agora por telefone com o juiz da Infância e Juventude, Evandro Pelarin, que é o autor deste projeto. Boa tarde, doutor. Muito obrigado por falar com a gente ao vivo aqui no Balanço Geral. O toque de escola, né? Isso, toque de escola. Já começou, doutor? Estamos com o doutor ao vivo com a gente por telefone? Eu não estou ouvindo aqui no estúdio. Vamos manter contato então com o doutor. Eu não sei, meu amigo, você que está aí na sua casa, o que, que acha desse toque de escola? Teve o toque de recolher, né? Teve o toque de recolher que proibia jovens de permanecerem na rua depois das 10 da noite. Muitas cidades brasileiras, inclusive, adotaram essa medida e agora em Fernandópolis e outras 3 cidades foi adotado, né, o toque escolar. Agora sim, o doutor Evandro já está com a gente no telefone. Boa tarde, doutor. Boa tarde. Bom, o toque escolar, é esse o nome? Toque de escola, toque escolar, já começou? É, nós não estamos muito importando com o nome. O importante, viu, Sérgio, é que nós precisamos ter a decisão cumprida, né? Os sim. Alunos dentro da sala de aula, enfim. Esse que é o nosso objetivo a partir de hoje. Então já começou hoje, doutor. Isso, à tarde nós vamos fazer a apresentação, né, para todos que estão ali, né, no fórum, né, na audiência, e aí a gente começa. Doutor, como é que vai ser feito esse trabalho, né? Como é que vai ser a fiscalização? Porque, como o senhor disse, né, é importante que pegue, né, que seja cumprida. É isso. É, a Polícia Civil, Militar e o Conselho vão estar nas ruas, e aquele adolescente que estiver fora da escola, no período da escola, ele será reconduzido de volta à escola, né, porque a lei determina a permanência do aluno na escola. Agora, doutor, então vai ter uma abordagem a esse estudante? Vai. Uma abordagem. Uma abordagem. E se o menino, de repente, a mãe pediu para ir fazer um serviço para ela, ou então ele usar isso como argumento para estar na rua, como é que vai ser a condução do policial, a abordagem ao não, menino? Não, a abordagem é tranquila. Se tiver justificativa, né, tá indo para o médico, alguma coisa, não tem problema. O problema não pode matar a aula. Entendi. E o aluno que for flagrado matando aula, ou seja, fora no período escolar, estar na rua, o que vai acontecer com ele e com os pais também? Ele é reconduzido para a escola e os pais serão avisados, né? Se tiver uma reincidência nisso, nós vamos verificar se os pais têm algum problema, né? Na educação do filho, se não... Esse é mais ou menos assim, viu? Agora, a gente noticiou agora há pouco, doutor, que numa escola... creio eu aí de Fernandópolis, a evasão escolar, né, os meninos e meninas que matavam aula, chegavam a 80%, é isso mesmo, doutor? Problema sério isso daí. Infelizmente perdemos o contato com o doutor Pelarin,
Mas tudo bem, já deu para passar o recado, né? Já deu aqui para explicar como que vai funcionar esse toque escolar que começa a partir de hoje, meu amigo. Olha, atenção você que é estudante, está saindo agora para aula. À tarde é para estudar. Você também que frequenta pela manhã tem que estudar. Aliás, muitos estudantes matando aula só vão sentir falta dessa aula que eles perderam, mas lá no futuro. Aí quando chega, arruma um trabalho, o patrão pergunta, olha, você sabe fazer isso, você sabe fazer essa conta? 2 + 2? Não sei o que ali. Ah, eu não sei. Por quê? Ah, matou aula. Então essa medida é muito importante realmente, principalmente quando os pais não conseguem mais controlar. Os alunos aí, os filhos, estão crescendo muito, né? Não estão respeitando mais os pais, não sei porquê, né? E os pais não conseguem controlar, então a justiça está certa de entrar aí no caso e realmente fazer valer essa medida.